pessoal, tudo bem? Aqui é Andressa Rano Favorito e eu estou em mais uma edição dos Negócios de Moda de Sucesso. A gente fala muito dos problemas dos negócios que estão com um câncer de lucro, de venda, de receita, e eu quero trazer nesse quadro os que estão prosperando maravilhosamente bem para vocês verem como é possível, qual que é o caminho até lá e como que você também pode implantar isso no seu negócio. E aqui hoje eu tô com a Patrícia Baques, aqui em Curitiba, na Coletiza, que é uma loja incrível e maravilhosa. Achem no Instagram, na internet, é uma proposta fantástica. E eu tô aqui hoje para mostrar para vocês um pouco da trajetória dela, como que ela construiu isso aqui, sucesso em cima de sucesso, para vocês também se inspirarem e verem mais essa tendência de uma loja colaborativa como é a dela aqui. Então, Paty, tudo bem? Tudo bem. Então, Paty, conta pra gente um pouco da sua trajetória, como que você começou. Como você caiu na moda? Qual foi o primeiro passo? É uma longa história, mas vamos resumir aqui. Com 18 anos vim para Curitiba e no meu primeiro ano eu acabei partindo a estudar jornalismo e vi que não era o que eu queria e com 19 anos eu comecei por, assim, questão de precisar ganhar dinheiro porque a minha intenção era morar fora e eu queria ganhar dinheiro a curto prazo. E fui partir para as vendas, né? Tive a oportunidade de começar a trabalhar numa loja. Comecei com a mentalidade de ser um lugar temporário e foi ali que eu me apaixonei a trabalhar com vendas, com moda, com a parte mesmo, eu acho que de business, assim, negócios de moda. Eu trabalhei nesse lugar durante 4 anos, que foi um lugar que me deu muita experiência, foi uma oportunidade super legal. Junto, fui me especializando, fui estudando, fui aprendendo muito sobre isso. E depois que eu saí desse lugar, eu tive a oportunidade de também dar uma consultoria para uma marca. E ali foi quando eu tive uma conexão assim, com diversos negócios e com diversas pessoas, que foi uma época em que a economia estava assim, super bem, o Brasil estava vendendo um monte, estava tudo maravilhoso. Sim. Era Sim. fácil abrir um negócio, porém também já estava tendo uma crise, porque como era muito fácil você ter negócio, todo mundo ia lá e abria o mesmo negócio. Sim. Ou abria sem planejar, ou pegava uma granona e pegava essa grana e investia tudo dentro daquele negócio, tendo a certeza que ia dar certo. E não dava certo, né? Porque não é tão simples assim você abrir algo. Então, participando de feiras e vendo as dores de muitas dessas pessoas, foi quando eu me motivei a criar o meu próprio negócio, que foi a Outfit for You. Sim. Que inicialmente ela começou como uma ação, não era uma loja. Eu criava eventos, né, que eram bazares. Eu convidava todas essas pessoas que eu fui conhecendo no decorrer da minha experiência e ia trazendo essas marcas para dentro desses bazares e ia criando eventos pontuais. Isso era, que espaço era isso? Eram espaços aleatórios, assim. Tipo, eu ia locando os espaços e ia fazendo o evento. Sem loja sua? Sem loja ainda minha. Na primeira edição, foi quando eu, na verdade, senti a necessidade de ter um espaço próprio, assim. Que daí eu loquei dentro de um espaço colaborativo. Que era uma casa, na época, um dos espaços, poucos espaços colaborativos de Curitiba, era uma casa. E foi muito legal porque lá já teve o crescimento. Eu loquei, era um cômodo da casa, que era como se fosse um quarto. E eu saí do cômodo da casa, porque o negócio começou a crescer, e fui para, tipo, o maior espaço de dentro da casa. Assim. Então foi muito legal porque ali o negócio já começou a prosperar, assim, que foi bem interessante. Foi com pouquíssimo investimento, foi tudo com a mentalidade de testar para ver se ia dar certo. Perfeito. Né? E a partir daí, ter um direcionamento para onde eu ia segmentar o meu negócio. Então, a demanda acabou segmentando porque, assim, muitos clientes queriam comprar além do bazar e aí começaram a pedir, né, as roupas, né, o serviço. E aí eu comecei também a história da mala, do fashion delivery, de mandar em casa. Sim, que é ótimo. Fortalecer muito isso. Então, eu comecei a ter a necessidade de não só criar os eventos pontuais, mas também ter um espaço fixo. E aí ali, assim, já tinha um nome, que o nome Outfit for You surgiu.
exatamente desse serviço que era prestado, né, que é produção para você. Uhum. Então ele resumia esse serviço que era o que a gente queria proporcionar para os clientes. Uhum, né? Uhum. Aí foi crescendo, assim, eu saí da casa, voltando lá, parte do investimento. Uhum. Eu fiz um investimento para começar a Outfit for You de 10 mil reais. Viu? E ali nesses 10 mil tinha estoque e móveis e manequins, ou era e só o investimento estoque? Foi só do espaço. Eu investi espaço. No espaço 10 mil reais. Na loja. E daí o estoque eu comprei com crédito. Certo. Então, assim, na verdade o investimento é maior, assim, mas o que eu digo, logo, o espaço, o lugar que você vai montar, a história, a estrutura que você vai montar, o investimento total foi de 10 mil reais. Eu sempre falo assim que a Outfit for You, a maneira como ela cresceu, na época quando eu comecei o meu negócio, eu nem sabia o que era ser uma startup, mas ela foi muito num formato que hoje eu vejo que as startups, que são as maiores produtoras de negócios, né, elas criam um negócio e elas trabalham muito no sistema de validar os negócios para ver se esse negócio ele é viável e a partir daí investir dentro desse negócio. Exatamente. Então a Outfit foi muito isso, assim, tipo, eu saí de dentro daquele espaço colaborativo, loquei em uma outra casa, fiquei num formato mais intimista, que era como se fosse um showroom. Uhum. E que para mim não era um custo tão alto, a minha equipe era eu e mais uma vendedora, e dava super certo, a gente tinha um fluxo pouco de cliente, né? Era assim, meio que com hora marcada ou eventos pontuais, mas que assim, tinha faturamento, dava certo, era um trabalho assim, que a gente conseguia cuidar muito bem daquele público ou da maneira como a gente estava vendendo, era bem legal. Assim. Sim. E aí ali, eu fiquei mais ou menos um ano também nesse formato. Eu fiquei um ano naquele primeiro formato no espaço, um pouquinho da menos casa. De um ano da casa no coletivo. Um ano nessa casa. E aí, depois de um ano nessa casa, foi quando eu tive... Não, eu preciso ser uma loja, sabe? Não mais um showroom. Porque eu percebo que as pessoas, elas querem ter acesso ao que eu estou proporcionando, só que ainda é muito íntimo, Sim. né? Sim, Então, foi quando eu tive a oportunidade de montar uma loja, que daí foi onde foi você conheceu. Sim. Então, assim, lá foi um investimento maior, mas foi planejado, Você tinha o caixa? Isso, eu tinha caixa. O também. Seu caixa que você gerou? Exatamente, tinha as minhas economias. Eu peguei também investimento, né, busquei recurso. E, assim, foi super legal, porque... Confesso que o meu primeiro ano, assim, porque ali foi o momento que eu fiz o maior investimento. Sim. Da minha vida, né? Que eu tinha feito o maior investimento. O primeiro ano não foi fácil. Sim. Foi, assim, muito difícil, porque você desenvolver um novo ponto é um trabalho muito de dedicação. Como que você fazia para atrair as pessoas para lá e fazer a venda para você pagar esse empréstimo e tudo mais? Então, o primeiro ano foi bem difícil, assim, mas eu me inventei bastante ali. Como a casa era muito gostosa, que é onde você fez as fotos. Uma ruinha sem saída, uma linda. Uma ruinha sem saída, no AU. Eu gerava muito evento dentro do espaço, assim. Eu criava muitas ações. A gente, desde... curso de maquiagem, eventos de finais de semana que a gente trazia banda e trazia também produtores locais, marcas locais que queriam estar expondo algum produto seu dentro do espaço. E que é, na verdade, um formato que hoje a gente já vê, é muito comum, assim, a gente vê essa conexão entre as marcas, entre projetos, todo mundo se unindo e se fortalecendo, que eu acho que esse é um caminho bem positivo, assim, pro mercado local, do Brasil todo, né? Exatamente. E é legal que tudo que você promovia apoiava o estilo de vida de quem comprava com você, né? Isso. Então é tudo, quer dizer, as bandas que você trazia eram músicas que os seus clientes gostavam de ouvir, isso, o tipo da maquiagem tinha a ver com seus clientes, então não era só venha comprar na minha loja, e sim, venha fazer um monte de coisa aqui e olha que legal, também tem uma loja com coisas que vocês vão gostar e levar. Sim, a gente se preocupa, né, até hoje muito na questão de você trazer uma experiência para o teu cliente, não é só você fazer uma venda, sabe? Sim. Acho que tudo são questões que cada negócio é um negócio, né, mas eu acho que a Outfit for You, a grande essência dela é cuidar, sim. é
sabe? Tipo, você facilitar a vida, você desenvolver looks, você... Uhum. Então, assim, o cliente quando vem dentro da Outfit, assim, que tem a experiência Outfit, ele sabe que ele não vai comprar só uma peça, ele vai comprar... O Outfit. O Outfit, ou se ele não comprar o Outfit, ele vai com certeza sair com conteúdo daqui, sim, sabe? Ele vai sair com muitas ideias de como ele pode usar aquele produto ou coisas que até mesmo tem em casa, né? É a sua solução, né? É. E eu acho legal isso, porque até como cliente sua, né, de outras, de algumas vezes... É, essa é a solução que você dá, né? Então, assim, para quem não quer pensar nisso, e fora, assim, coisas que você tem que você não usa, e até coisas que talvez no seu estoque não girariam tão bem sozinhas, você consegue formatar isso de uma forma que a pessoa entende e vende. Então, acho que isso é uma grande chave para quem acaba comprando o estoque, põe lá e fala, não vendeu, que pena, abandona, né? Então, assim, tudo que dá para fazer para remaquiar assim, Eu confesso que eu, particularmente, assim, na minha trajetória como comerciante, eu sempre consegui ter quase que, sei lá, 90% de liquidez de toda a mercadoria que eu comprava, assim, sabe? Isso é fantástico. Eu achava finalidade para tudo, assim. Sim. Ia vendo os pontos estratégicos, via produtos. Existem produtos que são atemporais e é super importante a gente saber identificar quem são esses produtos dentro da tua marca, dentro da tua loja. Como que você estrutura quando você vai fazer suas compras? Então, com base nisso que você falou, porque esse aproveitamento, ele é super alto. Uhum. E eu sei que ele é verdadeiro, porque eu conheço o seu negócio e tudo. E é um problema muito sério das pessoas que vão fazer umas compras, compram várias coisas que são bacanas em si, mas hoje o maior problema que a gente tem em vários negócios é o estoque parado, que são produtos até bons, mas eles não saem nem com reza brava. Como que é o seu planejamento de compras, a sua execução dessa compra e depois da venda até o fim? A compra, ela começa a partir de um estudo, né? A gente vê o que, que o nosso público está buscando, o que, que ele quer e também... com o nosso gosto, assim, né? Porque eu acho que isso é importantíssimo, você criar uma identidade. Imprimir isso. Exatamente. Né? Eu, por exemplo, eu foco numa moda casual. E é isso que eu vou trabalhar, sabe? Eu vendo roupa pra ser usada. Eu não vendo vestido de festa. O foco também, né? É, exatamente. Porque isso acontece muito com os outros negócios. Ah, alguém me ofereceu biquíni. Será que eu compro? Ah, alguém me ofereceu vestido de festa. Mas você tem outras categorias, né? Isso, você tem sapato, você tem bolsa, mas tudo monta. Exatamente, a gente tem os acessórios, então assim, eu vou vender um produto de calçado, é importante que esse produto se conecte com aquilo com que eu estou vendendo também. Então assim, eu acho que a grande sacada é você conseguir conectar tudo que você está tendo dentro do teu espaço e ter o foco também, você direcionar o que, que você vai estar ofertando, você ter uma base de valor, né? Sim. Qual é o teu valor, qual é o teu ticket médio? Eu acho que você tem que ter claro qual é o teu ticket médio de maior saída dentro do teu estabelecimento. Isso mesmo. E aí, através desses pontos que você vai colocando, você já chega lá na hora de fazer compra, você já sabe quanto que você pode pagar numa peça. E assim, se tiver um produto que você acredite que esse produto seja mais caro e não faz parte do teu ticket, mas ele vai ter demanda, você pode investir, você consegue equilibrar, sabe? Então, eu acho que são esses os pontos que são bem importantes na hora de fazer compra. E o seu volume, assim, quando você está projetando um crescimento, que daqui a pouco a gente vai falar do seu próximo passo para esse espaço aqui, como que você projeta, assim, um crescimento, seus volumes que vocês vão... Isso é outro problema que a gente tem muito comum. É, não sabe quantas peças comprar, às vezes até um estoque bom, só que uma quantidade irrelevante. Como que você desenha isso antes de você sair para as compras também? É, tudo isso é importante falar, gente, que assim... Eu aprendi errando também, tá? Só que o meu erro, como eu sempre fiz com pouco assim, investimento, fui sempre fazendo muito com o pé no chão, a minha queda nunca foi tão grande a ponto de eu ter que falir o meu negócio, sabe? Sim. Então eu aprendi que você tem que comprar o quanto você vende. Você tem que ver o quanto que a tua loja vendeu no ano anterior, naquele mês. E quanto baseado também no que ela vendeu no mês anterior. Você não pode se basear exclusivamente naquele ano que você está. Você tem que pegar a média dos dois. E através disso você vai ter a base do teu volume né, de vendas. Quando você vende marcas que você faz pedido, a mesma coisa. Você pega o
que foi o teu volume de compra no ano anterior, para você conseguir saber o que, que vai ser o teu volume de compra para esse ano, baseado também na estimativa de como está sendo as vendas para esse ano. Se estão maior ou menor. Se estão maiores ou menores, exatamente. E você faz reposições, assim, durante a temporada? Isso, também isso é uma super estratégia, assim. Quem está seguindo você... o canal aqui já deve estar fazendo isso, certo? Se não, assiste esse vídeo aqui, você não comprou uma peça de cada e vendeu e fica lá esperando a vida passar. Conta, Paty. Então, se tem um negócio que vendeu bem, o que, que você já faz? E se você tem um produto que vende bem, esse produto, você tem que manter ele dentro da sua loja, com certeza. Não pode ficar, que pena, vendeu, tchau. Isso. Não. Com certeza. E aí, você liga lá no fornecedor, você tudo bem? Você liga no fornecedor, você pede reposição, se você produz, você com certeza vai lá e manda produzir mais, né? Sim. Porque se você... Tem um ditado que fala para demanda, se existe demanda, a gente não pode negar, né? Sim, a gente tem sim. que pegar a demanda e, exatamente. E aproveitar essa oportunidade. Quando você tem um negócio, e é uma coisa que eu sempre falo para a equipe, assim, e tem um produto que esse produto tem uma demanda alta, a tendência é a loja querer vender só esse produto que tem essa demanda. Sim, sim. Né? Mas não é assim que funciona. Por isso que é importante essa demanda ser pontual. Sim. Não de repente, nossa, esse produto vendeu um monte, eu vou comprar 100 dele agora. Sim. Sabe? Não, compre baseado na quantidade que você vende mensal. Aí vai crescendo. E aí vai crescendo e vai crescendo. Porque isso eu acho que até é consciência, assim, sim, sabe? Porque sim. é a questão até de você gerar menos estoque, sim, de você... Sim, sim. Né? E quando você tem essa possibilidade, né? Quer dizer, teu fornecedor está próximo, não está lá na claro, China, você tem que com comprar certeza. Com 9 meses de antecedência. Isso é importantíssimo, gente. Tipo, você ter um bom relacionamento com o teu fornecedor. Sim, sim. Você se considera, eu acredito que sim, mas você diria que você é uma compradora relevante para os seus fornecedores? Com certeza. E você consegue negociações que você sabe que são melhores? Com certeza, né? Com certeza. Você fidelizar, assim como a gente fideliza os nossos clientes, é importante você fidelizar o teu fornecedor e se você tiver um bom fornecedor, desenvolver com ele, sim, sabe? Que ele vai gostar de você claro, como compradora. Com certeza. E aí a hora que você fala, até troca, né? Você faz troca de estoque? Faz tipo, também. Não vendeu? Faz, assim. Devolve. Às coisa vezes... que o pessoal chama impossível, quando você tem um relacionamento forte, você não, consegue. Às vezes, até, assim... Se você não faz troca, você restaura aquela peça, você reforma e você tem o contato direto com o teu fornecedor, você sim. consegue ter o serviço dele de produzir ou restaurar ou modificar para você. Fantástico. Que otimiza teu tempo, né? Que e é sustentável. E é sustentável. Sim. E assim, um outro ponto que eu acho importante de você ter um relacionamento positivo com o teu fornecedor é a própria parceria. Eu, dentro da Outfit, eu faço muito uma ação que é o Super Sale. E o Super Sale, muitas vezes, se eu dependesse do que eu teria dentro da loja, eu não conseguiria fazer, porque eu teria muito estoque pouco produto para oferecer. Sim. E como eu tenho um relacionamento super legal com os meus fornecedores, eu ligo para eles e falo, gente, vou fazer o Super Sale, o que, que vocês têm de produto parado aí? Ótimo! Sim, bom para todo material mundo. Material remanescente, o que vocês precisam desovar, me mandem e vamos colocar dentro desse evento para a gente ter a oportunidade de compras, porque você está falando de um sale, uma sim, promoção. Então, vai atrair sale gente. É oportunidade de compras. Sim. Então, você tem que ter a oferta, né? Sim. Não é uma pessoa chegar aqui e você ter 10 peças dentro do horário. Sim. Então, é bom para todo mundo. Sale é a pessoa que quer volume, quer ver coisa, quer ter a oportunidade. Muito legal. Então... Isso é consignado? Isso entra em consignação. Que pro fornecedor tá ótimo, certeza, porque tava lá tá mesmo. Parado. Viu? Então... Isso é um negócio de moda de sucesso, minha gente. E agora conta, Paty, aí, como que você chegou nesse lugar maravilhoso que as pessoas acham que você acordou de manhã e como você tava aqui. Então a gente tá falando aí de uns 10 anos já, hein? É, de alguns quase. 10 anos. Né? Exatamente. E aí você tava lá, 11? Você tava lá na Outfit, lá no AU, 12, na 12 anos. Mas 12. Tá passando o tempo. Aí, o que que aconteceu? Depois de um ano sofrendo na minha loja e aprendendo tudo isso que hoje eu aprendi, depois do primeiro ano, teve o segundo ano que eu comecei a ver o resultado. Eu comecei a colher os bons frutos e vi que meu negócio começou a dar certo. Quando eu vi que ele começou a dar certo, que essa é a tendência também de qualquer negócio. Quando começa a dar certo, você dá uma acomodada, assim, você focar só naquilo, né? Sim.
E foi quando eu pensei, cara, eu quero mais que isso, eu não quero só isso, eu quero crescer mais. E aí eu contratei um consultor, na verdade era uma coisa que eu conversava muito com a minha família, conversava com o meu namorado, conversava com as pessoas que estavam ao meu redor, com a equipe, falava, não, porque eu quero isso, eu quero mais, eu quero crescer. E aí todo mundo falou, não, eu acho que você tem, que me motivaram para que isso acontecesse, né? Teve uma pessoa que virou para mim e falou assim, um dia, chega, não adianta ficar falando só de ideias, vamos realizar isso, né? Aí foi quando eu contratei um consultor especializado em validação de negócios. Legal. Então eu tinha a ideia, né? Eu tinha várias ideias legais. E ele tinha a validação, ele ia fazer análise de viabilidade disso, né? No meio desse caminho também já surgiram oportunidades também. Surgiu a oportunidade de abrir uma loja dentro do shopping. Que daí foi o primeiro estudo que eu fiz, foi abrir uma loja dentro do shopping. Só que daí no fim, não era o que eu queria, abrir uma loja dentro do shopping. Não tem nada a ver com aqui. Não. Aqui a gente está numa rua próxima do centro, uma rua super descolada. Para quem não conhece, em Curitiba, a gente tem aqui um triângulo aqui. Apesar com algumas ruas bacanas. Apesar de o shopping ser assim... Tem um fluxo muito alto, né? Assim, se você quer um negócio sangue nos olhos, vai pro shopping. Sim, é lá, Se você tiver um bom negócio e você pôr dentro do shopping, com certeza pode ser sucesso garantido. Você tem uma garantia de fluxo. Isso, né? Exatamente. E aí saiu do shopping, da ideia de shopping, foi talvez abrir mais uma loja, vi também que não era o caminho abrir mais uma loja. E aí foi quando eu comecei a pensar em melhorar o meu negócio. Eu pensei, não, vou melhorar o meu negócio. Então foi quando então ter um espaço maior. Só que você ter um espaço maior, um custo muito maior. E aí que veio o senso de colaboração. Então eu criei um modelo de negócio onde eu iria chamar outras marcas, outros negócios. Eu tive algumas referências, pessoas que já tinham seus próprios negócios e foram de referência para eu criar um modelo. E não exatamente entraram no negócio, mas foram as referências. E aí que surgiu a Coletiza. Inicialmente era Outfit for You, mas quando eu encontrei esse lugar, que hoje a gente está aqui, que é muito maior, que caberiam muitos negócios, eu cheguei à conclusão que não valia a pena eu relacionar a minha marca que eu já tinha, que é Outfit for You. E fazia muito mais sentido criar um novo negócio e trazer o meu negócio para dentro desse espaço. Que hoje eu tenho a Outfit for You, que é a minha operação, né, o meu principal negócio dentro da Coletiza. Em sociedade com a Clau, que eu apresentei o modelo do negócio para ela. E ela tem a Oslo Design, que é uma loja multimarcas de decoração. Estamos sentadas. Linda. E então a gente se uniu e a gente finalizou o modelo juntas. Ela entrou com a parte de projeto, que deixou isso aqui maravilhoso. Sim, você tem os móveis todos. Com certeza. Né? E está sendo super legal, é uma nova experiência que a gente está tendo. É um lugar incrível, com certeza algo extremamente inovador para Curitiba. Sim, né? Se sente que está na Escandinávia. Eu falei, quando eu entro aqui, eu estou assim, praticamente na Suécia ou em Amsterdã, um lugar maravilhoso, na rua, uma rua antiga, é demais. E além das lojas, a gente tem um café, né, que também faz a história da experiência que você vem. A gente tem as lojas nômades, que são lojas que ficam por uma temporada de um trimestre. Que hoje a gente tem livraria, tem decoração infantil, floricultura. A gente tem um coworking também, porque era tão grande o espaço que sobrou espaço até para fazer um coworking. Então, e é isso, assim, a Coletiza, né, ela é a conexão de tudo isso, ela é um lugar onde a gente, nosso principal objetivo hoje é fazer, é gerar uma experiência para que a venda se torne uma consequência. Sim, excelente, isso aí dá para pôr no Twitter, só que eu não uso Twitter, então fica só aqui mesmo. E assim, e é um desafio, né, porque é totalmente inovador, é totalmente diferente do que as pessoas têm né, presentes nas suas vidas. Sim. A gente está tendo um resultado muito legal, todo mundo que vem se apaixona, gosta. Sim, e tem tudo a ver com o futuro do consumo. Com certeza. Das novas tendências, toda a Coletiza foi desenvolvida com o futuro do consumo. Sim. Estudada, foram dois anos
estudando o futuro do consumo. Isso, muito bacana. E tá demais, para quem tá em Curitiba pode vir visitar. Quem não tá, também quando vier para Curitiba, venha ver. Ou veja aí no Instagram, eu sou fã. E é isso, eu queria muito trazer essa história inspiradora para vocês. A Paty tem aí uma bagagem de sucesso, que eu compartilho vários exemplos de sucesso que são exemplos dela, que vocês nem sabem, que estão inseridos em vários vídeos. Então eu estou bem feliz com o resultado aqui, espero que vocês tenham gostado. Que bom! Certo? Obrigada, isso, pelo Paty, convite. Grande sucesso aqui para a Coletiza, todas as marcas que vierem e para vocês. E nos vemos aí no próximo grande passo. Com certeza. Né? Então, se você curtiu essa história, deixa aqui nos seus comentários. Se você quer saber mais da Paty, pode colocar também o hashtag VoltaPaty, tá? E deixa aqui no, qualquer dúvida que você tenha, pode compartilhar isso com alguém que você acha que está passando por um processo, que não sabe como fazer um crescimento que é real, que é um negócio que prospera. Já marca eles aqui nos comentários e a gente se vê na próxima edição dos Negócios de Moda de Sucesso. E até!